levando a vez a volta, se apresentando, porque a parte vai descendo, gramada vai para baixo. Aí Radese afeta o nó, segura a merda da cama. A vez de vir agora, vem a 511 ali, prepara para vir em seguida. Daqui para a defesa, se apresentando, daqui a parte vai descendo, gramada a mão. Vai para ataque, a Radese afeta o nó. Acredita, chama no braço direito, o Goiânia Zé aqui de brincar. Para o boi. Bota para mais um boi. Joga na área, manda para nós. 577, para hoje, o Goiânia TV, valeu. Aqui é transgrudou, cara, bola masculina, opa, potiguar. Aporta o boi que a Zé trabalha, vai para ataque, vai Ross. Desce, segura, vai Ross. Para o boi. Ó, tá, garão de Ross. Três boi. Vem na pista agora, Felipe Silva, em